Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor terno e misericordioso de Deus, Nosso Pai, derramado em nossos corações pelo Espírito Santo, estejam convosco. Bendito seja Deus, que nos enviou o amor de Cristo. Irmãos caríssimos, desde o princípio da Quaresma, vimos a preparar-nos com obras de penitência e de caridade. Hoje estamos aqui reunidos para darmos início, em união com toda a Igreja, à celebração do mistério pascal do Senhor, isto é, da sua paixão e ressurreição. Foi para realizar este mistério da sua morte e ressurreição que Jesus Cristo entrou na cidade de Jerusalém. Por isso, recordando com fé e devoção esta entrada triunfal na Cidade Santa, acompanharemos o Senhor, de modo que, participando agora na sua cruz, mereçamos um dia ter parte na sua ressurreição. Oremos. Deus eterno e omnipotente, santificai com a vossa bênção este ramo, para que, acompanhando a Cristo, nosso Rei, nesta celebração festiva, mereçamos entrar com Ele na Jerusalém Celeste, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, quando se aproximavam de Jerusalém e chegaram a Betfagé, perto do Monte das Oliveiras, Jesus enviou dois discípulos, dizendo-lhes: Ide à povoação aí em frente e encontrareis uma jumenta presa e um jumentinho com ela. Soltai-a e trazei-mos. Se alguém vos disser alguma coisa, respondei que o Senhor precisa deles, mas não tardará em devolvê-los. Isto sucedeu para se cumprir o que tinha sido anunciado pelo profeta: Dizei à filha de Sião, eis o teu rei que vem ao teu encontro, humildemente montado num jumentinho, filho de uma jumenta. Os discípulos partiram e fizeram como Jesus lhes ordenara. Trouxeram a jumenta e o jumentinho, puseram sobre eles as suas capas e Jesus sentou-se em cima. Uma grande multidão estendia as suas capas no caminho, enquanto outros cortavam ramos de árvores e espalhavam-nos pelo caminho. Toda esta multidão, tanto os que iam à frente de Jesus como os que vinham atrás, diziam em altos brados: Hosana ao Filho de David! Bendito o que vem em nome do Senhor! Hosana nas alturas! Quando Jesus entrou em Jerusalém, toda a cidade ficou alvoroçada e perguntavam: Quem é ele? E da multidão respondiam: Este é Jesus, o profeta de Nazaré da Galileia.
Palavra da salvação. Imitemos, irmãos caríssimos, a multidão que aclamava Jesus na cidade santa de Jerusalém e caminhemos em paz. Deus eterno e omnipotente, que para dar aos homens um exemplo de humildade, quisestes que o nosso Salvador se fizesse homem e se entregasse até ao suplício da cruz. Fazei que sigamos os ensinamentos da sua paixão
para merecermos tomar parte na glória da sua ressurreição. Ele, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Isaías. O Senhor deu uma graça de falar como um discípulo, para que eu saiba dizer uma palavra de alento aos que andam abatidos. Todas as manhãs, Ele desperta os meus ouvidos para eu escutar, como escutam os discípulos. O Senhor Deus abriu-me os ouvidos e eu não resisti nem recuei um passo. Apresentei as costas àqueles que me batiam e face aos que me arrancavam a barba. Não desviei o meu rosto dos que me insultavam e cuspiam. Mas o Senhor Deus veio em meu auxílio e por isso não fiquei envergonhado. Tornei o meu rosto duro como pedra e sei que não ficarei desiludido. Palavra do Senhor. Socorrer-me.
Hei de louvar-vos no meio da assembleia, vós que temeis o Senhor, louvai-o. Glorificai-o, vós todos os filhos de Jacó, reverenciai-o, vós todos os filhos de Israel. Meu Deus, por que me abandonaste? Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Filipenses. Cristo Jesus, que era de condição divina, não se valeu da sua igualdade com Deus, mas aniquilou-se a si próprio. Assumindo a condição de servo, tornou-se semelhante aos homens. Aparecendo como homem, humilhou-se ainda mais, obedecendo até à morte, e morte de cruz. Por isso, Deus o exaltou e lhe deu um nome que está acima de todos os nomes, para que ao nome de Jesus todos se ajoelhem, no céu, na terra e nos abismos, e toda a língua proclame que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Palavra do Senhor. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a Deus. Naquele tempo, um dos doze, chamado Judas Iscariotes, foi ter com os príncipes dos sacerdotes e disse-lhes: Que estáis dispostos a dar-me
para vos entregar Jesus? Eles garantiram-lhe 30 moedas de prata. E a partir de então, Judas procurava uma oportunidade para o entregar. No primeiro dia dos ázimos, os discípulos foram ter com Jesus e perguntaram-lhe: onde queres que façamos os preparativos para comer a Páscoa? Ele respondeu: ide à cidade, à casa de tal pessoa, e dizei-lhe: o mestre manda dizer, o meu tempo está próximo. É em tua casa que eu quero celebrar a Páscoa com os meus discípulos. Os discípulos fizeram como Jesus lhes tinha mandado e prepararam a Páscoa. Ao cair da noite, sentou-se à mesa com os doze. Enquanto comiam, declarou: em verdade vos digo, um de vós há de entregar-me. Profundamente entristecidos, começou cada um a perguntar-lhe: serei eu, Senhor? Jesus respondeu: aquele que meteu comigo a mão no prato é que me há de entregar-me. O Filho do Homem vai partir, como está escrito acerca dele. Mas ai daquele por quem o Filho do Homem vai ser entregue. Melhor seria para esse homem não ter nascido. Judas, que o ia entregar, tomou a palavra e perguntou: serei eu, mestre? Respondeu Jesus: tu o disseste. Enquanto comiam, Jesus tomou o pão, recitou a bênção, partiu e deu aos discípulos, dizendo: tomai e comei, isto é o meu corpo. Tomou em seguida um cálice, deu graças e entregou-lhe, dizendo: bebei dele todos, porque este é o meu sangue, o sangue da aliança, derramado pela multidão para a remissão dos pecados. Eu vos digo que não beberei mais deste fruto da videira até ao dia em que beberei convosco o vinho novo no reino de meu Pai. Cantaram os salmos e seguiram para o Monte das Oliveiras. Então Jesus disse-lhes: todos vós, esta noite, vos escandalizareis por minha causa, como está escrito: ferirei o pastor e dispersar-se-ão as ovelhas do rebanho. Mas depois de ressuscitar, preceder-vos-ei a caminho da Galileia. Pedro interveio, dizendo: ainda que todos se escandalizem por tua causa, eu não me escandalizarei. Jesus respondeu-lhe: em verdade te digo, esta mesma noite, antes de o galo cantar, me negarás três vezes. Pedro disse-lhe: ainda que tenha de morrer contigo, não te negarei. E o mesmo disseram todos os discípulos. Então Jesus chegou com eles a uma propriedade chamada Getsemane e disse aos discípulos: ficai aqui enquanto eu vou além orar. E tomando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhes então: a minha alma está numa tristeza de morte. Ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco mais, caiu com o rosto por terra, enquanto orava e dizia: meu Pai, se é possível, passe de mim este cálice. Todavia, não se faça como eu quero, mas como tu queres. Depois foi ter com os discípulos, encontrou-os a dormir e disse a Pedro: nem sequer pudeste vigiar uma hora comigo. Vigiai e orai, para não cairdes em tentação. O espírito está pronto, mas a carne é fraca. De novo se afastou pela segunda vez e orou, dizendo:
Meu Pai, se este cálice não pode passar sem que eu o beba, faças a tua vontade. Voltou novamente e encontrou-os a dormir, pois os seus olhos estavam pesados de sono. Deixou-os e foi de novo orar pela terceira vez, repetindo as mesmas palavras. Veio então ao encontro dos discípulos e disse-lhes: Dormi agora e descansai. Chegou a hora em que o Filho do Homem vai ser entregue às mãos dos pecadores. Levantai-vos, vamos, aproxima-se aquele que me vai entregar. Ainda Jesus estava a falar, quando chegou Judas, um dos doze, e com ele grande multidão, com espadas e varapaus, enviada pelos príncipes dos sacerdotes e pelos anciãos do povo. O traidor tinha-lhes dado este sinal: Aquele que eu beijar é esse mesmo, prendei-o. Aproximou-se imediatamente de Jesus e disse-lhe: Salve, Mestre. E beijou-o. Jesus respondeu-lhe: Amigo, a que vieste? Então avançaram, deitaram as mãos a Jesus e prenderam-no. Um dos que estavam com Jesus levou a mão à espada, desembainhou-a e feriu um servo do sumo sacerdote, cortando-lhe a orelha. Jesus disse-lhe: Mete a tua espada na bainha, pois todos os que puxarem da espada morrerão à espada. Pensas que não posso rogar a meu Pai que ponha já ao meu dispor mais de 12 legiões de anjos? Mas como se cumpririam as Escrituras, segundo as quais assim tem de acontecer? Voltando-se depois para a multidão, Jesus disse: Viestes com espadas e varapaus para me prender, como se fosse um salteador. Eu estava todos os dias sentado no templo a ensinar, e não me prendestes. Mas tudo isto aconteceu para se cumprirem as Escrituras dos profetas. Então todos os discípulos o abandonaram e fugiram. Os que tinham prendido Jesus levaram-no à presença do sumo sacerdote Caifás, onde os escribas e os anciãos se tinham reunido. Pedro foi-o seguindo de longe até ao palácio do sumo sacerdote. Aproximando-se, entrou e sentou-se com os guardas para ver como acabaria tudo aquilo. Entretanto, os príncipes dos sacerdotes e todo o sinédrio procuravam um testemunho falso contra Jesus para o condenarem à morte, mas não o encontravam, embora se tivessem apresentado muitas testemunhas falsas. Por fim, apresentaram-se duas que disseram: Este homem afirmou: Posso destruir o templo de Deus e reconstruí-lo em 3 dias. Então o sumo sacerdote levantou-se e disse a Jesus: Não respondes nada? Que dizes ao que dispõe contra ti? Mas Jesus continuava calado. Disse-lhe o sumo sacerdote: Eu te conjuro pelo Deus vivo, que nos declares se és tu o Messias, o Filho de Deus. Jesus respondeu-lhe: Tu o disseste. E eu digo-vos, vereis o Filho do Homem sentado à direita do Todo-Poderoso, vindo sobre as nuvens do céu. Então o sumo sacerdote rasgou as vestes, dizendo: Blasfemou. Que necessidade temos de mais testemunhas? Acabais de ouvir a blasfêmia. Que vos parece? Eles responderam: É réu de morte. Cuspiram-lhe então no rosto e deram-lhe punhadas. Outros esbofeteavam-no, dizendo: Adivinha, Messias, quem foi que te bateu? Entretanto, Pedro estava sentado no pátio. Uma criada aproximou-se dele e disse-lhe: Tu também estavas com Jesus, o Galileu. Mas ele negou diante de todos, dizendo:
não sei o que dizes. Dirigindo-se para a porta, foi visto por outra criada que disse aos circunstantes: esse homem estava com Jesus de Nazaré. E, de novo, ele negou com juramento: não conheço tal homem. Pouco depois, aproximaram-se os que ali estavam e disseram a Pedro: com certeza tu és deles, pois até a fala te denuncia. Começou então a dizer imprecações e a jurar: não conheço tal homem. E, imediatamente, um galo cantou. Então Pedro lembrou-se das palavras que Jesus dissera: antes de o galo cantar, tu me negarás três vezes. E, saindo, chorou amargamente. Ao romper da manhã, todos os príncipes dos sacerdotes e os anciãos do povo se reuniram em conselho contra Jesus para lhe darem a morte. Depois de lhe atarem as mãos, levaram-no e entregaram-no ao governador Pilatos. Então Judas, que entregara Jesus, vendo que ele tinha sido condenado, tocado pelo remorso, devolveu as 30 moedas de prata aos príncipes dos sacerdotes e aos anciãos, dizendo: pequei, entregando sangue inocente. Mas eles replicaram: que nos importa? É lá contigo. Então arremessou as moedas para o santuário, saiu dali e foi-se enforcar. Mas os príncipes dos sacerdotes apanharam as moedas e disseram: não se pode lançar no tesouro, porque são preço de sangue. E, depois de terem deliberado, compraram com elas o campo do oleiro, que servia para a sepultura dos estrangeiros. Por este motivo se tem chamado aquele campo, até ao dia de hoje, Campo de Sangue. Cumpriu-se então o que fora dito pelo profeta: tomaram 30 moedas de prata, preço em que foi avaliado aquele que os filhos de Israel avaliaram, e deram-nas pelo campo do oleiro, como o Senhor me tinha ordenado. Então Jesus foi levado à presença do governador, que lhe perguntou: tu és o rei dos judeus? Jesus respondeu: é como dizes. Mas ao ser acusado pelos príncipes dos sacerdotes e pelos anciãos, nada respondeu. Disse-lhe então Pilatos: não ouves quantas acusações levantam contra ti? Mas Jesus não respondeu coisa alguma, a ponto de o governador ficar muito admirado. Ora, pela festa da Páscoa, o governador costumava soltar um preço à escolha do povo. Nessa altura, havia um preso famoso chamado Barrabás, e quando eles se reuniram, disse-lhes Pilatos: qual quereis que vos solte, Barrabás ou Jesus chamado Cristo? Ele bem sabia que o tinham entregado por inveja. Enquanto estava sentado no tribunal, a mulher mandou-lhe dizer: não te prendas com a causa desse justo, pois hoje sofri muito em sonhos por causa dele. Entretanto, os príncipes dos sacerdotes e os anciãos persuadiram a multidão a que pedisse Barrabás e fizesse morrer Jesus. O governador tomou a palavra e perguntou-lhes: qual dos dois quereis que vos solte? Eles responderam: Barrabás. Disse-lhes Pilatos: e que hei de fazer de Jesus chamado Cristo? Responderam todos: seja crucificado. Pilatos insistiu: que mal fez ele? Mas eles gritavam cada vez mais: seja crucificado. Pilatos, vendo que não conseguia nada e aumentava o tumulto, mandou vir água e lavou as mãos na presença da multidão, dizendo: estou inocente do sangue deste homem. Isso é lá convosco. E todo o povo respondeu: o seu sangue caia sobre nós e sobre os nossos filhos. Soltou-lhes então Barrabás. E depois de ter mandado açoitar Jesus, entregou-o para ser crucificado. Então os soldados do governador levaram Jesus para o pretório
e reuniram à volta dele toda a coorte. Tiraram-lhe a roupa e envolveram-no no manto vermelho. Teceram uma coroa de espinhos e puseram-lhe na cabeça e colocaram uma cana na sua mão direita. Ajoelhando diante dele, escarneciam-no, dizendo: Salve, Rei dos Judeus! Depois, cuspiam-lhe no rosto e, pegando na cana, batiam-lhe com ela na cabeça. Depois de terem escarnecido, tiraram-lhe o manto, vestiram-lhe as suas roupas e levaram-no para ser crucificado. Ao saírem, encontraram um homem de Sirene, chamado Simão, e requisitaram-no para levar a cruz de Jesus. Chegados a um lugar chamado Gólgota, que quer dizer lugar do Calvário, deram-lhe a beber vinho misturado com fel. Mas Jesus, depois de o provar, não quis beber. Depois de o terem crucificado, repartiram entre si as suas vestes, tirando-as à sorte. Ficaram ali, sentados, a guardá-lo. Por cima da sua cabeça puseram um letreiro, indicando a causa da sua condenação: Este é Jesus, o Rei dos Judeus. Foram crucificados com ele dois salteadores, um à direita e outro à esquerda. Os que passavam insultavam-no e abanavam a cabeça, dizendo: Tu que destruías o templo e reedificavas em três dias, salva-te a ti mesmo, se és filho de Deus, desce da cruz. Os príncipes dos sacerdotes, juntamente com os escribas e os anciãos, também troçavam dele, dizendo: Salvou os outros e não pode salvar-se a si mesmo. Se é o rei de Israel, desça agora da cruz e acreditaremos nele. Confiou em Deus. Ele que o livre agora se o ama, porque disse: Eu sou filho de Deus. Até os salteadores crucificados com ele o insultavam. Desde o meio-dia até às 3 horas da tarde, as trevas envolveram toda a terra. E pelas 3 horas da tarde, Jesus clamou com voz forte: Eli, Eli, lema sabachthani, que quer dizer: meu Deus, por que me abandonastes? Alguns dos presentes, ouvindo isto, disseram: Estar a chamar por Elias. Um deles correu a tomar uma esponja, embebeu-a em vinagre e pô-la na ponta de uma cana e deu-lhe a beber. Mas os outros disseram: Deixa lá, vejamos se Elias vem salvá-lo. E Jesus, clamando outra vez com voz forte, expirou. Então, o véu do templo rasgou-se em duas partes, de alto a baixo. A terra tremeu e as rochas fenderam-se. Abriram-se os túmulos e muitos dos corpos de santos que tinham morrido ressuscitaram. E saindo do sepulcro, depois da ressurreição de Jesus, entraram na cidade santa e apareceram a muitos. Entretanto, o centurião e os que com ele guardavam Jesus, ao verem o tremor da terra e o que estava a acontecer, ficaram aterrados e disseram: Este era verdadeiramente filho de Deus. Estavam ali a observar de longe muitas mulheres que tinham seguido Jesus desde a Galileia para o servirem. Entre elas encontrava-se Maria Madalena, Maria, mãe de Tiago e de José, e a mãe dos filhos de Zebedeu. Ao cair da tarde, veio um homem rico da Arimateia, chamado José, que também se tinha tornado discípulo de Jesus. Foi ter com Pilatos e pediu-lhe o corpo de Jesus. E Pilatos ordenou que lhe o entregassem. José tomou o corpo, envolveu-o num lençol limpo e depositou-o no seu sepulcro novo, que tinha mandado escavar na rocha. Depois rolou uma grande pedra para a entrada do sepulcro e retirou-se. Entretanto, estavam ali Maria Madalena e a outra Maria, sentadas em frente do sepulcro.
No dia seguinte, isto é, depois da preparação, os príncipes dos sacerdotes e os fariseus foram ter com Pilatos e disseram-lhe: Senhor, lembramo-nos do que aquele impostor disse quando ainda era vivo: depois de 3 dias ressuscitarei. Por isso manda que o sepulcro seja mantido em segurança até o terceiro dia, para que não venha os discípulos roubá-lo e dizer ao povo: ressuscitou dos mortos. E a última impostora seria pior do que a primeira. Pilatos respondeu: Tendes à vossa disposição a guarda. Ide e guardai-o como entenderdes. Eles foram e guardaram o sepulcro, selando a pedra e pondo a guarda. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus caros irmãos e irmãs aqui presentes e todos os que nos acompanham através dos meios de comunicação social. Com a celebração de hoje, Domingo de Ramos, o da Paixão, entramos na Semana Santa, a semana maior de todo o ano litúrgico dos cristãos. Esta Semana Santa de 2020 vai marcar-nos de modo especial. Aquilo que nenhuma guerra mundial ou civil conseguiu em todo o mundo católico, consegue hoje um vírus invisível e silencioso. Sim, vamos viver esta Semana Santa sem celebrações comunitárias, despojada de manifestações exteriores, sem atos públicos, como procissões ou vias sacras, pelas ruas, mas sem esquecer o essencial, o mistério da morte e a ressurreição de Jesus. As atuais condições limitadas para as celebrações pascais podem, todavia, ajudar-nos a entrar mais no mistério da Páscoa de Cristo e a compreender melhor e mais profundamente alguns aspectos da sua paixão e ressurreição. Devemos ter presente à partida que a história da paixão de Jesus é também a história da humanidade e de como Deus está presente nesta história. Por isso, nas celebrações da Semana Santa deste ano, não podem deixar estar presente toda a dor e todo o sofrimento da humanidade deste tempo. Agora, limito-me a sublinhar dois aspectos que nos ajudam a unirmo-nos à paixão de Cristo neste momento doloroso que estamos a viver. O primeiro momento é, como nós o conhecemos, a agonia de Jesus no horto. É a tristeza e a agonia de Jesus no jardim do Getsêmani. Jesus comunica essa tristeza, essa alegria e essa angústia por 3 vezes aos discípulos, dizendo-lhes: a minha alma está numa tristeza de morte. Ficai aqui e vigiai comigo, como que a pedir-lhes conforto e consolação. E por 3 vezes partilha esta tristeza e esta agonia com o Pai, em oração e com o rosto por terra. Meu Pai, se é possível, passe de mim este cálice. Todavia,
não se faça como eu quero, mas como tu queres. Tristeza e angústia, agravadas pelo abandono dos discípulos e pela traição de Judas, a quem Jesus continua a chamar amigo. São sinais dramáticos que nos mostram de modo inequívoco os abismos do sofrimento e da humilhação até onde Jesus desceu no seu abaixamento à nossa condição humana. Permiti-me que faça uma referência pessoal ao modo como fui entrando e compreendendo este mistério da agonia de Jesus. Recordo-me como ainda criança, no seminário menor, éramos educados na devoção ao Sagrado Coração de Jesus. Esta devoção fazia parte o exercício de confortar e consolar Jesus na sua agonia. Nós fazíamo-lo com afeto íntimo de crianças. Mais tarde, já crescido, tinha comigo uma imagem de Jesus no Getsemane, como exemplo e escola de compaixão com todos os que sofriam alguma forma de agonia e abandono. Foi isto também que aconteceu com os pastorinhos, sobretudo com o Francisco, Santo Francisco, que procurava consolar Jesus com seu afeto infantil, mas íntimo e verdadeiro, e depois se abriu à consolação de todos os que sofrem. Também eu, depois, como jovem estudante de teologia, descobri e gravei para sempre na memória a célebre frase do conhecido filósofo francês Pascal: Jesus está em agonia até o fim do mundo. Compreendi todo o alcance desta frase através de um livro de um teólogo brasileiro. Esse livro intitulava-se Paixão de Cristo, Paixão do Mundo, onde mostra que a paixão do Senhor continua nos sofrimentos da humanidade. Ou, como diz uma mística inglesa, Juliana Norwich, ele, Jesus, sofre com todos os sofrimentos e paixões de todas as suas criaturas, no espírito e no corpo. Cristo faz-se companheiro de todo homem sofredor e oprimido. Agora, ressuscitado, vive a nosso lado. Nas provações não estamos sós. Ele conforta-nos no meio das tribulações. Mas ao mesmo tempo pede que vigiemos. Vigiai, estai comigo. Que vigiemos e reconheçamos a sua presença nos irmãos, sobretudo nos sofredores, nos abandonados, nos descartados, nos pobres. Também nós hoje vivemos todos como Jesus esta experiência. No Horto das Oliveiras, no Getsemane do nosso tempo. Nossa alma está triste. E devemos vigiar, porque os tempos são difíceis, como hão de ser difíceis os tempos que se avizinham. É hora de velarmos uns pelos outros. É hora da solidariedade. Ninguém se salva sozinho, como nos lembra o Papa Francisco.
nas chagas de quem sofre, tocamos as chagas de Cristo, em particular nas chagas dos que hoje sofrem o flagelo da enfermidade, do coronavírus, ou a morte de um ser querido, sem ter a possibilidade de se despedir dela. Cristo, em agonia, pede que os acompanhemos com compaixão e solidariedade e que apoiemos também todos os que cuidam deles com tanto amor e generosidade e por vezes até à exaustão. O segundo aspecto a meditar é o momento da crucifixão, o grito de angústia que Jesus eleva ao Pai na hora do extremo abandono. Meu Deus, por que me abandonaste? À primeira vista, parece ser um grito lançado no vazio, sem encontrar resposta. É também o grito de ajuda de todos nós que hoje sofremos o flagelo da pandemia. Não é esta a nossa experiência? E como compreender este grito quando nos parece não encontrar qualquer eco? Talvez nos ajudem um pouco as palavras do Papa Emérito Bento XVI, quando visitou o campo de extermínio em Auschwitz, na Polónia, em 2006, e respondeu uma interrogação semelhante. Por que te calaste, Senhor? Por que não respondes? E o Papa prosseguia. Nós não podemos perscrutar o segredo de Deus. Vemos somente fragmentos e erramos se queremos fazer-nos juízes de Deus. Em definitivo, devemos permanecer com o humilde, mas insistente grito a Deus: por que me abandonas? Não me abandonas. Nosso grito a Deus deve ser ao mesmo tempo um grito que penetra no nosso próprio coração, a fim de que desperte em nós a presença oculta de Deus, a fim de que o poder de salvação que Ele depositou nos nossos corações não seja coberto e sufocado pelo medo, pela indiferença, pelo egoísmo e pelo oportunismo, seja este pessoal ou entre os povos. Fim de citação. 10 anos depois, em 2016, também na Polónia, o nosso Papa Francisco abordava a mesma interrogação nestes termos. Onde está Deus quando doenças cruéis rompem laços de vida e de afeto? E respondia: há perguntas para as quais não existem respostas humanas. Podemos apenas olhar para Jesus e perguntar a Ele. E a resposta é esta: Deus está neles. Jesus está neles. Sofre neles, profundamente identificado com cada um. Foi o próprio Jesus que escolheu identificar-se com estes nossos irmãos e irmãs, provados pelo sofrimento e pela angústia, aceitando percorrer o caminho doloroso para o Calvário. Ao morrer na cruz, entrega-se nas mãos do Pai.
e leva consigo e em si mesmo, com amor e doação, as chagas físicas, morais e espirituais da humanidade inteira. Fim de citação. Meu Deus, meu Deus, por que me abandonaste? É a frase inicial do Salmo 22, que Jesus certamente rezou completo na cruz. Ora, este Salmo é uma oração que exprime desolação, mas também confiança e esperança. A desolação é expressa nessa primeira fase: meu Deus, por que me abandonaste? Mas depois termina com a confiança na vitória final de Deus, cujo amor se mostra mais forte que o mal e a morte, que faz surgir vida nova no meio da provação. Transmite uma palavra de alento aos abatidos, uma mensagem de esperança a todos os que estão na angústia e na dor, que se sentem envolvidos nas trevas que cobrem toda a terra. Meus caros irmãos e irmãs, seria bom que todos nós, cada um de nós hoje, rezasse este Salmo 22. No momento que vivemos, todos precisamos desta palavra de alento que nos anime. No meio de tanta enfermidade, dor e morte, e nos torna solidários e confiantes. Aquela palavra de alento que Nossa Senhora fez ecoar e continua a fazer ecoar aqui em Fátima: não desanimes, eu nunca te deixarei. O meu imaculado coração será o teu refúgio, o teu abrigo, o teu conforto. A humanidade inteira está a atravessar um túnel escuro. Por isso desejo concluir esta nossa meditação com a oração de confiança agora do Salmo 23 e pedir que o Imaculado Coração de Maria, a quem nos confiamos, seja conosco agora a rezar. O Senhor é o meu pastor, reconforta a minha alma e guia-me por caminhos retos, por amor do seu nome. Ainda que atravesse vales tenebrosos, de nenhum mal terei medo, porque tu, Senhor, estás comigo. Tua vara e o teu cajado dão-me confiança. Habitarei na casa do Senhor para todo o sempre. Amém. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens,
e para a nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá vida, procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja una, santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. E espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãs e irmãos, contemplando a Cristo nosso Salvador, oremos pela salvação de todos os homens, vítimas do ódio, da violência e da injustiça, dizendo confiadamente: abençoai, Senhor, o vosso povo. Pela Santa Igreja, seus ministros e fiéis, para que, vivendo na fé o mistério da paixão, recolham da árvore da cruz o fruto da esperança, oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Pelos que fazem as leis e julgam os homens, para que defendam os inocentes e os oprimidos e restabeleçam o direito e a verdade, oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Pelos ateus e pelos cristãos sem fé, para que, à semelhança do centurião do Evangelho, descubram em Cristo crucificado o Filho de Deus, oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Pelos doentes, os moribundos e os agonizantes, para que se sintam junto de si o Salvador, que nas mãos do Pai entregou o seu Espírito, oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Por todos os nossos irmãos que pelo mundo fora enfrentam as consequências da atual pandemia, para que Nossa Senhora os ajude e conforte, como fez com os santos pastorinhos, oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Por todos nós e pela nossa comunidade, para que, unidos à paixão e morte do Redentor, sejamos conduzidos à glória da ressurreição, oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Senhor nosso Deus, que vos dignastes contar-nos entre o número daqueles para quem o vosso Filho implorou o perdão ao expirar, dai-nos a graça de descobrir à luz da fé o infinito amor com que nos amais. Por Cristo nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício, que celebramos em comunhão com Cristo, seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Pela paixão do vosso Filho unigênito, apressai, Senhor, a hora da nossa reconciliação. Concedei-nos, por este único e admirável sacrifício, a misericórdia que nossos pecados não merecem. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Senhor, esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Sendo inocente, entregou-se à morte pelos pecadores. Não tendo culpas, deixou-se condenar pelos culpados. A sua morte redimiu os nossos pecados. A sua ressurreição abriu-nos as portas da salvação. Por este tão grande mistério de salvação, com os anjos e os santos, proclamamos com alegria a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos aqui na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos: santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão. Dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue,
sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a nossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes aqui à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. E humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Francisco e Jacinta e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantar os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Só coração e numa só alma, ousamos dizer com toda a confiança filial, como o Senhor Jesus nos ensinou: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, a minha paz vos dou, não como o mundo vos a dá. Não olheis, pois, aos nossos pecados, olhai antes à fé humilde e confiante de toda a vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo.
A paz do Senhor esteja sempre convosco. Convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, Jesus Cristo, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dei uma palavra, serei salvo. Jesus está presente neste altar. Convidamos todos aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação a unirem-se de modo especial a esta presença que nunca nos abandona e a fazerem a sua comunhão espiritual na esperança de nos podermos reunir novamente nas nossas comunidades para nos alimentarmos da Eucaristia. Meu alimento é fazer.
oremos. Saciados com estes dons sagrados, nós vos pedimos, Senhor, assim como pela morte do vosso Filho, nos fizestes esperar o que a nossa fé nos promete, fazei-nos também chegar pela sua ressurreição às alegrias do reino que esperamos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Dirijamo-nos agora para a Santa Mãe de Deus e Mãe Nossa. Na hora presente da nossa história, confiemos-lhe a nossa vida e a de todos os nossos irmãos e irmãs de todas as partes do mundo neste momento de tribulação e peçamos-lhe que nos livre de todos os males cantando. Desejo a todos a continuação de um bom domingo e também uma Santa Páscoa de paz e de esperança com a bênção do Senhor que invoco sobre todos vós. Senhor, esteja convosco. Bendito seja o nome do Senhor. Agora e para sempre. Nosso auxílio vem do Senhor. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dêem paz, o Senhor vos acompanhe. Graças.